Câncter de negros no Stauro de Madalascariano. Com ganiscos de verbertina turma do Percival. Como é bom finalmente estar casado. Espero ser muito feliz com minha furadeira e ter muitos filhos com ela. Espera um pouco, como somos um casal, precisamos sair com outros casais. Ou fazer pancarcas e descobrir a América, mas isso fica para um eventual plano B. Cângicas de dados de, de calopsitas. A lua não está linda hoje, amor? Não tão linda quanto você. Essa lua me lembra o dia que eu e minha esposa furadeira comemos figos cozidos e assamos uns parafusos na loireira. O que você pensa que está fazendo, seu porra? O mesmo que vocês, descobrindo a Argentina e gravando filmes de princesas da Disney. Ai, também vim para o encontro de casais, eu e a dona furadeira. O senhor está de porre. É. Vai perturbar outra pessoa e deixe a gente em paz. Eu sei que eu e a furadeira somos casados há poucos séculos, mas podemos ser amigos e um casal feliz como vocês e os três patetas. A furadeira quer dar um beijinho de amizade em vocês. Vamos, Brisa. Corre, querida. Corre. Não é para onde vocês vão. Ainda não comemos sapatos e contamos histórias sobre Guaximis. Porra dona furadeira, eu falei para você escovar os dentes antes de sair de casa. Vai ficar de castigo dois séculos sem ver televisão. <laughs>